Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Todos os links dessa aula do passo a passo vai estar aí embaixo na descrição. É só clicar em mostrar mais. Carreira 9. Uma, duas, três correntinhas, vou virar. Então, aqui, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto. Então, aqui, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 pontos altos. Então, aqui no espaço, eu faço mais 2 pontos altos, ficando assim com 13 pontos, tá? Duas correntinhas e aqui eu faço o cantinho. Então, esta carreira, você vai repetir a primeira carreira, tá? 2, 3, 4, 5, e aqui eu faço mais 3 pontos altos. Depois é só repetir a primeira carreira, tá? Esta é da primeira carreira aqui, ó. Então, carreira 10. Eu vou repetir a segunda carreira, tá? Esta carreira aqui, ó. Tá bom? Então, aqui eu começo fazendo 3 correntinhas, vou virar. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha de espaço. Pulo 1. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pulo 1. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo 1. No seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo 1. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo 1. Aqui no seguinte, um ponto alto. Ok? Vai ficar assim, ó. Com 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos separado com uma correntinha, tá? Então, aqui continuando, uma correntinha aqui no espaço, 2 pontos altos. Agora eu faço 2 correntinhas e aqui o cantinho, ok? Então é só seguir fazendo a segunda carreira aqui do ponto fantasia. Então, a carreira 11. Então, todas as vezes que vocês quiserem aumentar aqui na lateral e na altura, tá? Vocês vão fazer exatamente o que eu vou fazer agora. Então, na carreira 11. Ok? Então, eu vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 correntinhas, ok? Então, aqui eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aqui na oitava correntinha, um ponto alto, aqui no seguinte, um ponto alto, e aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto, ok? Duas correntinhas, pulo 2 aqui no terceiro, um ponto alto, e aqui no seguinte, mais um ponto alto. Uma correntinha, pulo 1 aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo 1 no seguinte, meu ponto alto, uma correntinha, pulo 1 aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, pulo 1 aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, pulo 1 aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, pulo 1 aqui no seguinte, um ponto alto. Então, aqui eu tenho 2 pontos, aí eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos separado com uma correntinha. Tá, aqui no final tem que sobrar 2, ok? Então, agora eu vou
continuar fazendo aqui essa parte, tá? Eu vou vir aqui nesse ponto alto, tá? E vou fazer um ponto alto aqui nesse mesmo lugar, tá? Aqui, ó, tá bom? E vou continuar meu ponto. Uma correntinha, pulo espaço aqui no ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, aqui no ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, aqui no ponto alto, um ponto alto. Ok? Uma correntinha. Aqui novamente, mais um ponto alto, uma correntinha. Aqui eu pulo espaço, aqui no primeiro ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, aqui no espaço, dois pontos altos. Duas correntinhas e faço aqui o cantinho. Ok? Então, quando eu chegar aqui no final, eu venho mostrar pra vocês, tá bom? Então, aqui eu vou pegar um outro fio de outra cor, pra vocês verem aqui certinho, tá? Então, olha só. Vou vir aqui no último ponto. Aqui eu amarro meu fio, tá? Aqui assim. Aí eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24 eu puxo, tá? Então aqui eu tenho que ter 23 pontos, tá bom? Então aqui continuando. Eu fiz até aqui, tá? Então, agora eu vou começar fazendo aqui, ó, tá bom? Aqui nas correntinhas. Então, aqui eu vou pular um e dois, aqui na terceira, faço um ponto alto. Então, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui no começo, tá bom? Igualzinho, tá? Vou fazer aqui. Então, aqui uma correntinha, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. Então, aqui eu já fiz dois pontos. Uma correntinha, pulo um, aqui três, uma correntinha, pulo um, quatro, uma correntinha, pulo um, cinco, uma correntinha, pulo um e seis aqui, tá? Então são seis pontos altos, ok? Então aqui uma correntinha, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, mais um ponto alto. Uma, duas correntinhas, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixíssimo. Tá? A mesma coisa que eu fiz aqui, ó. A mesma coisa, igualzinho, tá? Vai ficar assim, ó. Essa parte aqui assim e essa assim, tá? Então, vocês fazem 10 carreiras, na 11ª você aumenta. 10 carreiras, na 11ª você aumenta. OK? Então, isso daqui vai ser uma repetição, tá bom? Então, aqui a carreira 12, uma, duas, três correntinhas, vou virar aqui dentro, eu vou fazer um ponto alto, dois, três pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui nesse mesmo espaço, vou fazer mais três pontos altos, aqui vai ser o leque, tá bom? Então, aqui continuando, vou fazer duas correntinhas, vou vir aqui no espaço, um ponto alto, aqui no seguinte, mais um ponto alto. Então, agora é a carreira do ponto alto, tá? Então, aqui no seguinte,
3, no seguinte, 4, aqui no espaço, 5, aqui no seguinte, 6, no espaço, 7, aqui no seguinte, 8, 9, 10, 11, aqui. 12, 13 e 14 pontos altos, tá? Então aqui é a mesma coisa que eu venho fazendo aqui, igualzinho, tá? Então aqui é só pular, tá? Um e dois pontos altos. Aqui no terceiro eu continuo fazendo. Eu vou fazer 14 pontos altos. Ok, depois eu faço duas correntinhas e faço leque.